違います。あ、ジンベエザメだ。ジンベエザメ、ジンベエザメ、こっち、あ、来た。なんか魚くっついてる。お掃除してるよ。違うよ。え、ジンベエザメ、ガラスに当たったら割れる？で、なんか一匹失敗。Que é a parte principal do aquário. Doko? Iruka. Iruka? Aí tu tá? Aí tu tá. Ah, tem golfinho agora? Olha, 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 olha. Ah, junto da. E nani ga? Iruka. Iruka, iru. Olha, ue, ue. Ali? これもジロザメか。あ、エイだ、エイ。あとナマコ。ヒ、エイとマンタの見分けをつけて、エイとマンタ。あ、これマンタか。これエイだよ。合ってるじゃん。I'm a spirit.Chegamos aqui no quarto andar, aqui é um lugar onde muita gente não conhece. A vista aqui. Aqui é a espessura do vidro lá do aquário. Ó, meu celular é desse tamanho, ó. Olha a largura. Uma olhada. Aqui os aquários ficam lá embaixo. Muita gente não sabe que dá pra vir visitar essa parte. Vidro aqui, ó.
saímos do lado de fora. Agora vamos até o aquário, o show dos golfinhos. Sai correndo que já vai começar, 11 horas. Já deu 11 horas, já vai começar o show já. Sai um pouco de sol, já tá quente agora. Tá ventando um pouco, mas... Como que é a construção aqui do aquário de baixo? Isso daqui é tudo aquário aí dentro. Tem restaurante, tem os museus. Época do ano aqui dá pra ver as baleias aqui no mar. Aqui tem uma escadaria que você desce aqui. Não sei se fica pra cá. Tem as tartarugas, mas vem desovar aqui na areia. Circular aqui do aquário. Presentes agora? Dá para as crianças brincarem aqui. Vamos.